quer fazer xixi, mamãe? Quem quer fazer xixi? Quer uma aguinha? Quer? O que que você quer? Olá, amores! Tudo bem, gente? Hoje ainda é quarta-feira. Não precisa correr que eu não vou te gravar, não, mamãe. Belinha tá correndo. É só falar olá, ela corre. Hoje ainda é quarta-feira, são 4 horas da tarde, mas vai rolar 2 vlogões essa semana, né? Eu parei ali pra editar o vídeo até onde eu tinha gravado e deu 50 e alguns minutos. Então eu falei, vai ter que rachar no meio. É aquilo que eu expliquei no vlogão passado. Quando ficar grande eu vou rachar, gente, porque às vezes eu quero gravar mais coisas e eu não gravo porque o vídeo fica grande demais e aí... Não, é impossível enviar, seria assim uns 3, 4 dias para enviar, então sem condições. Então resolvi fazer assim, a gente racha no meio, segunda, terça e quarta, segunda e terça. Quando a Madá estiver falando demais eu vou fazer isso, porque a Madá fala mesmo, Madá. Então é isso, Daniel tava dormindo, acordou agora, o meu vídeo, a primeira parte do vlogão tá ali renderizando. Pode vir, eu não vou te gravar não, tô gravando eu. E aí, tá renderizando ali, vou colocar pra subir hoje, pra ir ao ar amanhã. Daqui a pouco, quando terminar de renderizar, eu vou fazer capinha. Agora, gente, que eu terminei de renderizar o vídeo, eu vou lavar os banheiros, vou lavar esse banheiro aqui, porque hoje eu tô empolgada, né? Eu falei que eu já acordei com a corda toda, porque eu dormi bem, então hoje eu tô animadíssima. Eu vou lavar esse banheiro, o outro eu não vou lavar, eu vou dar só um tapinha nele, porque ele tá relax. E vou limpar a casa. Depois eu vou fazer algum lanchinho, alguma coisa gostosa. E é isso, tá? Vai ter dois vlogões. Eu tô aqui com essa blusa toda rasgada. Lembra que ela tinha uma gola assim? E aí eu fui, tirei a gola e ela ficou assim toda mal acabada. Tem nada não. Deixa. Beijo! Um pinho cheiroso já lavei. Gente, você não sabe o que aconteceu. Esse negócio aqui que eu tô usando pra colocar o celular, ele tem uma ventosa, né, aqui, pra prender assim e tal. Aí o que que eu fiz? Queria gravar aqui dentro do banheiro, lavando o banheiro. Taquei o negócio na parede, ficou preso. Eu virei as costas pra pegar o produtinho ali, o negócio, plaf, com o celular no chão. Eu, misericórdia, quebrou meu celular. Mas ainda bem que nada aconteceu, então não vou fazer mais isso, tá? Então eu não gravei, porque o único lugar que tinha pra colocar o celular era lá longe e não ia dar pra ver nada. Então eu não gravei o banheiro, mas ele tá limpinho, olha. Lavei o vaso, tá banquinho, cheiroso, vou jogar vocês dentro do vaso. Partiu limpar a casa, bora!
dia? Hoje é quinta-feira e já são umas 9:30 da manhã. Eu acordei às 6, só que eu já tô bem tranquilinha porque minha casa tá toda limpa, cheirosa e arrumada porque eu fiz tudo ontem, né? Então hoje eu não tive que passar roupa, hoje eu não tive que limpar a casa. O que eu tenho que fazer daqui a pouco é cozinhar um feijão. Eu acho que tenho que cozinhar feijão hoje. O almoço também tá pronto, mas acho que não tem que cozinhar feijão não, gente. Mas eu tenho que ver. Tá tudo pronto pro almoço, eu vou fazer só uma salada. E eu comecei o dia fazendo a minha unha, tá? Então eu tô desde cedo empenhada nisso aqui, porque ontem eu não tive tempo pra fazer. À noite eu até quis fazer, mas já era assim meio tarde. Aí eu falei, eu não vou fazer agora, porque daqui a pouco eu vou dormir e vai estragar, porque estraga, né? E aí eu comecei, já tirei a cutícula, já lixei, já passei a base, ó. O meu ajudante, o meu vlogueirinho tá aqui comigo, meu companheiro de vlogs. Né, mãe? Que adora uma câmera. E eu vou pintar a unha, gente, com esse aqui, ó. Ai, a base ainda tá um pouquinho molhada. Com esse aqui, que é o Risqué Color Miragem Azul. Essa cor é maravilhosa. Deixa eu virar aqui pra vocês verem a cor direitinho. Olha, é um verde cintilante, assim, lindão. Depois eu mostro na unha pra vocês, tá? Então é isso, gente. Sejam bem-vindos à quinta-feira da Madá. E vamos que vamos. O vlogão tá subindo. Daqui a pouco tá no ar pra vocês, tá? Tá desde ontem subindo, gente. Demora esse negócio. Então até mais. Daqui a pouco eu mostro a unha pronta. Beijo. Gente, foi pro ar agorinha o vlogão, a primeira parte do vlogão dessa semana, porque agora o negócio é capítulo, novela, mas não vai ser sempre não, gente, eu quero dizer, eu acho, tudo vai depender do quanto eu gravar, tá? Eu vou começar a me dar mais liberdade pra gravar mais, sem me pegar muito ao tempo, então se tiver que dividir em 2, 3, 4, 5 vezes, eu vou dividir. Tá bom? Então, o que que tá acontecendo? É quase meio dia já, Davi tá se arrumando pra ir pra escola, se Daniel deixar. Daniel pegou o tênis dele e saiu... Ei, para de briga! Daniel! Psiu! Para! E eu esquentei o papá agora, que já tava pronto, tá tudo pronto, só vou fazer uma salada, meu alface tá ali pra... cortar tomatinho, alfacinho e aí a gente vai almoçar, tá? E aí mais tarde a gente se fala. Beijo! Oi, gente. São umas 2:30 da tarde agora e eu tô aqui jogadona no meu retrato. Daniel tá dormindo aqui no colchãozinho. No cantinho dele, esse cantinho é ótimo pra ele dormir, gente, no calor, né? Porque quando tá frio, eu coloco ele lá no berço mesmo, durante o dia, que lá é mais fechadinho. No calor lá é insuportável, então eu acho que prefiro colocar ele aqui no cantinho, ligo o ventilador, fica melhor pra ele dormir. E eu tô aqui enrolando, tava vendo vídeo, tava respondendo comentário. E eu vou tomar um banho já. Meu amor tá ali tocando um violãozinho. E talvez daqui a pouco a gente vai dar uma voltinha, uma passeadinha, tá? Eu tô querendo mostrar a minha cidade pra vocês. Minha cidade é tão bonitinha, gente. Quer dizer, tem um lado feio, como toda cidade, né? Do Brasil, eu acho que do mundo todo. Tem o seu lado feio, tem o seu lado bonito. Então, tem muita gente que pensa, quando eu falo que moro em Brasília, tem muita gente que pensa que Brasília é só aquele centro do poder que aparece na televisão e tal, né? A Esplanada dos Ministérios, Congresso Nacional e tal. E não é, gente. Brasília é muito além daquilo.
né? Aquilo lá é o centro. Então, existem vários outros lugares. É, ninguém aqui é vizinho do presidente da República, porque as pessoas às vezes imaginam, muitas vezes imaginam isso. A gente fala que mora em Brasília, pensa que a gente é vizinho assim, do presidente, de muro. Não é, não. E eu quero levar vocês para conhecer minha cidade. Eu moro numa cidade histórica. A minha cidade já existia desde antes de Brasília nascer, né? Desde antes de Juscelino pensar, poxa, eu quero fazer Brasília. É, essa cidadezinha aqui já existia. E ela tem muita história para contar. Eu quero contar essa história para vocês, mostrar os pontos, assim, sabe? Lá o setor tradicional, onde tem várias casinhas antigas, a igrejinha. Então, eu quero levar vocês lá e talvez vai ser daqui a pouco, tá? Vou tomar um banho e vou esperar o Daniel acordar. Aí vou... Tô cheio de espinha, gente. Aí a Belinha tá estudando, porque ela tá tentando, tá em semana de prova. E aí talvez a gente vai. Se a gente não for hoje, a gente vai amanhã. Se a gente não for amanhã, a gente vai depois. Mas a gente vai, tá? Eu só não vou prometer que é hoje, porque Daniel tá dormindo. Então não sei que horas ele vai acordar. E se ele acordar muito tarde, não vai dar pra ir. Mas eu acho que vai sim. Beijo, gente. Até mais. Fazendo tapioca na omeleteira. Olha só que show. Não dá tanto trabalho, não faz tanta sujeira. É bem prático, porque fica num formato ideal. Essas duas partes é como se você tivesse feito uma inteira na frigideira. É, e aí, se você quiser rechear, você pode rechear e depois coloca uma em cima da outra e fica como se fosse uma tapioca de frigideira. Porque na frigideira você dobra ao meio, né, pra comer. Então é muito legal, gente, essa ideia. Aí eu vou colocar aqui um queijinho, olha. Coloco aí um queijinho. Aí eu fecho. Ah, eu devia ter passado a margarina primeiro. Gente, eu vou tirar aqui rapidinho que eu esqueci da margarina, tá? Pra dar uma umedecida nessa tapioca. Aí com um pincelzinho, ó, eu venho... Eu tô só com uma mão, gente, não dá pra segurar. Aí você vai colocando margarina. Uma mão fica difícil. Tá bom, né? E aí, você vai, joga um queijinho em cima. Aí você pode usar o recheio que você quiser, de chocolate, de banana, de banana, se tivesse banana, acabou a banana, senão eu ia fazer. Carne seca, leite condensado, coco ralado, o que você quiser. Aí aqui no caso do queijo eu vou dar uma fechadinha pra dar uma derretida no queijo, se bem que esse queijo ele não derrete muito bem,
Ele dá uma amolecida, mas ele não derrete. É daquele queijo que não derrete. E daqui a pouco eu volto pra mostrar, tá? Derretidinha, uma esquentadinha. Esse queijo ele não derrete. Você pode tacar ele na frigideira que ele não derrete. Mas já tá bem quentinho. Aí eu venho aqui. Não, o ideal não é a mão, mas... Ó, dá uma fechadinha. Ou então, pega uma fatia e coloca em cima da outra. Entendeu? Esse aqui ficou quebradinho, mas o que eu fiz pro Reuber ficou perfeito. Esse aqui tá bem perfeitinho, ó. Ai, gente, tá quente, socorro. Entendeu? Ou você pode enrolar. Mãe. Tá quente, gente, eu tô queimando minha mão toda. Ai, mãe. Ai. Ai, já, esse ficou mãe. Feio, despedacei ele todo. Mãe. Mas tá valendo, mãe. A ideia é essa. Mãe. Pra quem já comprou, muita gente aí já comprou uma omeleteira, que é depois que eu gravei vídeo. Oi, espera aí um pouquinho. Aí, ó, mais uma ideia pra vocês, tá? Beijinho. Olá, amores, bom dia! Olha o que temos aqui. Luz! Ai, gente, ontem eu dei uma sumidinha, não foi? É porque... O que é que eu fiz ontem? O que eu fiz ontem, gente, à tarde? Esqueci. Não tô me lembrando, não. Enfim. É, eu sei, gente, ontem o Davi chegou da escola e veio pra tomar banho, como ele sempre faz, né? Ele chega da escola e vem pra tomar banho, aí ele tira a roupa aqui, ele tirou o tênis dele aqui, nesse espacinho aqui, banheiro, nesse espacinho aqui, sabe? Cheio de areia o tênis. Ontem a casa ficou tão limpinha o dia todo, eu tinha limpado anteontem à noite, e ontem ela ficou o dia todo, eu até me surpreendi. Aí eu falei, hoje eu nem vou limpar a casa hoje. Aí ele tirou o tênis repleto de areia, gente, aquilo ali ficou cheio de areia. E aí o que aconteceu? As pessoas iam passando, a gente, né, eu também ia passando pra lá e pra cá, e ia espalhando areia no meio da casa. E me dá uma aflição aquele negócio de areia na cerâmica, aquele... Ai, que nervoso que me dá. Eu fiquei bem estressada. E aí eu fui limpar a casa já à noite. Porque não ia conseguir ficar com a casa daquele jeito cheia de areia até hoje, não. Então eu limpei a casa ontem. E não ia limpar, mas acabei limpando. E agora a casa tá limpinha. Eu acho que eu vou... Bom, eu falei que hoje é sexta-feira. Hoje é sexta-feira. São umas 8 e pouquinho da manhã. Eu acordei 6 horas, tomei um cafezinho preto. Eu não tô afim de comer nada. Daniel acordou agorinha, já mamou pouquinho. Eu fiquei de 6 horas, de 6 e pouco, de 6 horas. De 6 e meia, porque eu fui fazer o café pra Isabela e tal.
De 6h30 até agorinha vendo o vídeo. Tava vendo o vídeo, tava vendo uns. Não respondi ainda, tava vendo uns comentários. Alguns eu respondi. Os do vlogão eu respondi. Os do vídeo que foi pro ar essa madrugada eu ainda não respondi, que é a da tag. E. Tava até agorinha vendo o vídeo. Aí Daniel acordou, pediu pouquinho, dei pouquinho pra ele. Agora ele tá ali vendo desenho no sofá. Com o cobertorzinho dele e tomando o leitinho dele. Daniel é que nem eu, gente. De manhã ele não sente fome. Ele mama, ele não abre mão do peito, mas ele não gosta de comer muito. Aí ele toma o leitinho, que sempre toma. Aí geralmente lá para as 10 horas ele come uma banana, ou um iogurte, alguma coisa assim. Aí almoça super bem. Ele come bem, gente. Comida, assim, ele come bastante. Ele gosta de verdura. Ele não, verdura não, de legume. Ele não gosta muito de folha verde, de alface, de couve, essas coisas. Ele não gosta. Tomate, ele odeia tomate. E mais legume, assim, batata, cenoura, beterraba, dependendo do jeito que eu faça, ele come bastante. Então, ele é bom de boca, meu potô. E aí, o que, que aconteceu? À noite vocês viram que a gente foi no supermercado. Meu marido foi comprar a lâmpada daqui, agora que tem lâmpada, olha a luzinha. Não é das melhores que eu queria, uma luz bem forte. Eu pedi pra ele, amor, compra uma lâmpada bem boa aqui pra cozinha. Já pensando nas gravações, né? Porque é tão ruim, às vezes eu quero gravar aqui e fica escuro, é ruim. E como eu tô gravando do celular agora e a câmera do celular não é lá, essas coisas... É... Bom ter uma iluminação boa. Só que aí a gente foi lá e não tinha, só tinha uma fraquinha. Eu nem sei de quantos watts é essa aqui. Eu ainda falei pra ele, amor, não compra não, deixa pra comprar amanhã em outro lugar. Aí ele teimou e comprou assim mesmo. Mas tá bom, tá bom, tá bom. Pelo menos tem luz aqui. É, e aí, gente, eu comprei umas coisas. Deixa eu mostrar pra vocês. Vou colocar vocês aqui. Calma. Aí, fica aí. Fica aí, cai não. Ai, tem um negocinho aqui de prender, gente. Pera aí, eu vou prender vocês aí. Ah, prendi. Agora ajeito. Tô bonitinha? Tô de pijaminha ainda. Gente, meu nariz é um absurdo. Olha só o tamanho do nariz quando eu acordo. Meu nariz já é grande, mas quando eu acordo ele fica gigante. Olha só isso. Ainda tem esse trem aqui do lado. Feio pra caramba aqui, ó. Essa bolinha aqui. Isso aqui não é verruga, não. Isso aqui foi que eu coloquei um piercing uma vez aqui. E aí, quando eu tirei, cicatrizou e formou essa queloide. É tipo uma bolinha mole. Uma bolinha mole. Não tem nada, não. Então, a gente foi no supermercado ontem pra comprar a lâmpada. Mas a gente sempre traz umas coisinhas a mais, né? Então eu nem tirei, nem guardei, porque eu queria mostrar pra vocês. Depois que eu cheguei, eu não tava muito afim de gravar. Você tá bem na mesa. Aí eu vou mostrar pra vocês agora. Eu comprei 2 cuscuz sinhá, porque a gente não tinha comprado na compra. Ah, a gente também foi na intenção de comprar leite. Ver se o leite estava mais barato. Não estava. Estava tudo na mesma média de antes. Mas a gente foi no mesmo supermercado também. A gente tinha que ter ido em outro, né? Mas já estava meio tarde e tal. A gente deixou para depois o leite. Que ainda tem alguns ali. Deve ter um de 5 a 6 litros de leite aí ainda. Aí depois a gente vai procurar. Aí eu comprei esses negócios de cuscuz aqui. 2 que a gente tinha esquecido de comprar na compra. A lâmpada. E o meu marido, gente, eu não sei o que foi que deu no meu marido. Ele tá com desejo de comer cocada branca cremosa. Que ele disse que um amigo dele levou uma cocada pro trabalho, deu pra ele uma cocada no trabalho. Que a cocada era maravilhosa, deliciosa, que ele queria que eu fizesse cocada. Então, o que que eu fiz? Ontem eu dei uma pesquisada na internet, eu nunca fiz cocada. Dei uma pesquisada na internet pra procurar receita de cocada. E é super fácil de fazer, né? Bom, pelo menos pelo que eu vi lá é. Que às vezes a gente vê uma coisa e na hora de fazer é outra, né? E aí a gente foi comprar os trens pra fazer. Tem leite condensado aí, mas ele quis comprar outro pra garantir, deixar os outros lá pra fazer outras coisas. Aí tá aqui o leite condensado da cocada do meu marido. E esses floquinhos aqui de coco.
São os flocos, não é coco ralado. Aquele coco raladinho, não, pequenininho. Ele é mais em flocos, assim, mais grandinho. A gente preferiu comprar assim, porque particularmente eu não tenho paciência nenhuma de comprar coco e tirar a casca do coco e ralar coco. E também eu não gosto de comer cocada com aquele coco muito enorme, sabe? Aquela coco grande, eu acho ruim pra mastigar. Não gosto. Então eu prefiro assim. Ele aqui tá em flocos, mas ele não é tão imenso quanto como seria se eu fosse ralar o coco e tal. É, ele fica mais durinho também. E sei lá, gente, eu prefiro assim. Eu gosto muito de cocada. Mas eu gosto de cocada fácil de comer. De coisas fáceis de comer. É tipo pé de moleque. Eu não gosto de pé de moleque que vem com aquele amendoim gigante. Não gosto, eu gosto dele menorzinho e mais trituradinho. Não totalmente triturado, porque também é gostoso aquele croque-croque de você encontrar um ou outro maiorzinho, né? Mesma coisa é a cocada, então a gente comprou esses flocos aqui. E eu vou fazer cocada daqui a pouco, meu amor. Porque cocada você tem que fazer, deixar um tempinho pra ela esfriar, pra ela endurecer, pra comer depois. Então eu deveria ter feito ontem, mas não tem nenhum rolô de fazer cocada à noite. Já tava cansado, já tava tarde. E eu vou fazer cocada daqui a pouco. E talvez eu grave vídeo pra vocês. Tá bom? E foi isso que a gente comprou. Então agora, o que eu tenho que fazer? A casa tá limpa, tá arrumada. Eu vou limpar os móveis só, que eu não limpei ontem. E tô querendo trocar um... Minha roupa de cama. Que dificuldade. Tirar minha roupa de cama pra lavar. Eu vou começar a lavar os cobertores da casa, aproveitar que tá sol. Tá fazendo frio de madrugada, gente. De madrugada tá esfriando muito. Amanhece meio friozinho, depois faz um calor danado. Então vou aproveitar que o sol tá bem intenso. Não tem nenhuma nuvem no céu. O céu tá azul, azul, azul. Brasília é famosa pelo céu azul, né? O mundo inteiro, Brasília é super famosa pelo seu céu. Realmente, o céu de Brasília é maravilhoso. Não sei se é diferente dos outros lugares, porque eu nunca reparei no céu de outros lugares, até porque eu nunca fui em outros lugares, assim, pra reparar o céu. Mas, realmente, o céu de Brasília, ele é lindo. E vou lavar os meus cobertores hoje, aí amanhã eu lavo os do Davi, depois os da Isabela e vou lavando todos. Eu não vou lavar tudo no mesmo dia, porque não tenho lugar pra colocar pra secar. Se secar rápido, eu lavo depois, hoje mesmo. Tá bom? Então, bora lá pro quarto arrumar minha cama. Então, vamos. Pelinho que fica subindo as coisas. Aí isso tudo vai pros móveis, né? Impressionante. A pessoa limpa e suja de novo. Então, gente, ó. Troquei o forro de cama. Aquilo ali eu troco com menos frequência, porque aquilo ali é mais decorativo, gente. Eu quase não uso aquele travesseiro. Pra dormir eu tiro, eu coloco ele aqui. E ele não suja tanto, não. Olha, tá limpinho. Da última vez que eu troquei, tá limpinho. Agora a capa dos travesseiros eu troco sempre, porque é quando a gente deita, onde a gente dorme, né? Isso aqui é mais decorativo mesmo. Eu coloquei esse forrinho aqui. Gente, não para de subir pelo, olha. Eu coloquei esse forrinho aqui, ele tá bem velhinho, tá bem gasto, ó. Tá vendo? Porque eu vou lavar os outros dois. Vou lavar os dois porque eu tava usando pra dormir por causa do frio. Eu tava usando a colcha, dois cobertores e a colcha. Que geralmente eu uso na minha cama. Então eu vou lavar, vou deixar esse aqui por enquanto, né? Pra proteger a cama, pra não deixar só no lençol. E meu Deus, quanto coisa isso aqui é tudo coisa de pano, né? Esses farelinhos de pano. E aí depois eu troco. Depois que tiver limpinho eu troco. Eu uso isso aqui mais pra me embrulhar lá na sala, quando eu vou deitar lá que tá frio.
Foi minha mãe que me deu esse forrinho de cama há um tempão atrás. E os travesseiros estão aqui, eu vou forrar eles depois. Agora eu vou colocar isso aqui logo pra lavar, pra não perder tempo. Minha mini tá aqui capotada no chão. E caiu, mamãe. Aí, a Bíblia também tá aqui. Daniel tava mexendo na minha Bíblia ontem. Deixou aqui de qualquer jeito. Geralmente eu deixo aberta na página que eu tô lendo. Depois mamãe vem ler você, tá bom? Falar com o papai do céu. Então é isso, gente. Bora lá. Essa garrafa vai lá pra cozinha. Vou guardar aqui esses travesseiros no guarda-roupa. Ai, depois eu vou arrumar um cantinho lá fora pra colocar eles no sol também. Pegar um solzinho. Por enquanto fica aí. Aqui fecha. Aqui fecha. Pronto. Agora eu vou levar isso aqui e colocar pra lavar. Bora. Quero mostrar pra vocês a textura do amaciante, aquele que eu fiz aquele dia e coloquei, eu espero estar gravando meu rosto, porque quando eu gravo com a câmera traseira, eu não gravo só do pescoço pra baixo, tô olhando ali no espelho, tá aparecendo. É porque essa luz me incomoda, aí eu fico sem saber onde é que fica o buraco, não dá pra enxergar. Aí eu vou mostrar pra vocês como ficou a consistência dele e se realmente ficou mais cheiroso, porque eu vou usar ele hoje na roupa e depois que eu usar eu conto pra vocês o que que deu, tá? Então eu vou mostrar primeiro a consistência. Deixa eu colocar vocês aqui. Aqui tá o amaciante, ó, na garrafinha. Eu vou derramar ele no negócio pra mostrar. Ó, vou colocar um pouquinho aqui nesse potinho, dá uma sacudida, né? Tem que sacudir. Espero que dê pra ver, gente. Olha, deixa eu colocar mais pertinho. Ó, tá vendo como ele fica bem cremoso? Quem fala que isso aqui não é amaciante? É amaciante sim. É caseiro, mas é amaciante. Gente do céu, o cheiro dele tá maravilhoso. Olha isso, gente. Opa, isso. Opa, isso. Deixa eu virar aqui que eu vou... Ó. Olha. Olha. Muito cremoso. Aí eu vou jogar na roupa, lógico. Vou colocar no na roupa de cama lá na hora do enxágue. E depois eu vou falar pra vocês se o cheiro realmente... Porque a minha intenção era melhorar o cheirinho, né? Na roupa. Se o cheiro realmente melhorou. Porque o outro que eu fazia, quer dizer, é o mesmo. Eu só mudei o concentrado. Ficava cheiroso também, o amaciante ficava cheiroso, mas ele não ficava muito cheiroso na roupa. A roupa não ficava muito cheirosa, com cheirinho gostoso, sabe? Ficava macia, mas não ficava cheirosa. Então é isso, eu tinha que mostrar pra vocês o resultado do amaciante. O resultado da cremosidade, do cheirinho fora da roupa é esse. Agora vamos ver na roupa, tá? Gente, sabe o que que eu tô fazendo? Cocada! Aí já tá na... E tô gravando pra vocês também. A câmera tá ali, ó. Então deixa eu correr porque o negócio vai queimar. Gente, olha só. Tô com a minha mão toda melequinha. Olha só pra isso! Tem noção do que seja esse negócio aqui?
Ó, deixa eu focar aqui. Olha. Ai, gente, essa luz não colabora, não. Olha, eu vou lá pra fora mostrar pra vocês como é que fica. Eu vou lá pra claridade, porque eu quero que vocês vejam direito. Ó, aqui já dá pra ver. Aqui já tá dando pra ver. Oi. Né? Não, aquele lá doido. Ah, vocês estão vendo bichos, bichinhos na televisão? Ah, não, é comercial. Ó, gente, olha, gente. Olha, gente, pra isso, gente. Foca, trem. Olha isso, gente. Tem noção do que seja um negócio desse? Tem não, né? Ainda tá morninho, não tá frio, não. Vou esperar esfriar aí. Isso aqui vai ser sobremesa, né, gente? Porque ainda não são nem 11 horas da manhã. Tô fazendo agora pra gente comer depois. Então, eu terminei. Tava gravando pra vocês. Eu gravei de um jeito, assim, meio intimista, sabe? Ah, e o feijão eu também tô cozinhando, ó. Daquele jeitinho lá. Que eu mostrei pra vocês com a beterraba. Só que dessa vez eu coloquei mais feijão do que beterraba. Coloquei 1 quilo de feijão pra 5 beterrabas. Eu acho que vai ficar mais clarinho um pouquinho, mas vai fazer diferença. Vocês vão ver e eu vou mostrar dessa vez, tá? Vou arrumar minha sujeirinha, minha baguncinha. Colocar isso aqui pra... Colocar na geladeira não, né, gente? Tem que colocar em temperatura ambiente. Num lugarzinho, longe de formigas e de mãozinhas nervosas. Eu tô aqui. Cozinhar meu feijão, acabei de desligar a panela, tá aqui. Eu já tinha gravado, só que aí eu apertei o botão errado e apaguei o vídeo. Olha, saindo fumacinha e tudo, gente, é impressionante. Foi necessário só 3 minutos de pressão pra ele ficar cozido. Ele tá super cozido. Aqui ficou o caldinho, ó. Dessa vez ele não ficou tão vermelhinho quanto a outra vez que eu fiz, porque eu coloquei 1 quilo de feijão dessa vez. Aquele dia eu tinha colocado só 0,5 quilo. Ó, aí aqui tem toda a proteína da beterraba, está envolvida nesse feijão. Então não tem pra onde correr, entendeu? Então quem não quiser comer o pedaço de beterraba, que agora já tá branquinho, vai comer a beterraba de qualquer jeito. Gente, eu queria tanto mostrar pra vocês como meu marido tá. Eu queria tanto, ele tá me fazendo rir. Queria tanto que ele topasse aparecer pra vocês do jeito que ele tá ali, sabe? Mas ele corre de câmera. Um dia eu consigo. Aí, olha só, vou tentar mostrar pra vocês o quanto ele tá cozidinho. Vou queimar meu dedo de novo, porque ontem eu já espatifei meu dedo na tapioca mostrando coisa quente pra vocês. Olha o quanto ele tá cozido. Au, au, au. Vai! Ó, olha, foca. Foca. Focou. Ó. Viu? Tá super cozidinho. Aí agora na hora que eu for refogar, um dia falando comendo. Na hora que eu for refogar na panela pro almoço, eu vou colocar aquele temperinho do alho que eu fiz. E um pouquinho de açafrão pra ficar ainda mais coloridinho. Entendeu? Então é esse aqui o resultado do feijão que eu fiquei devendo pra vocês semana passada. Tá? Tô kitchen com vocês agora, tá bom?
Até mais. Tô fazendo o meu almoço. O meu arroz já tá ali. Gente, a Belinha quebrou minha tampa dessa panela. Agora eu tô usando um prato. Caiu no chão, quebrou. Ela já tinha caído no chão várias vezes, mas nunca tinha quebrado. Dessa vez ela caiu de um jeito que não escapou. Quebrou. A gente vai se virando com o prato mesmo. Então é isso. Vou terminar o meu almoço, tá? Gente, prontinho. Já refoguei o meu feijão. Olha só o resultado. Aí aqui eu coloquei o tempero, o óleo, o tempero. O óleo, tempero, um pouquinho de açafrão. Olha só que veio o sal, né? Um pouquinho de sal. Bem pouquinho, porque no tempero já tem sal. Olha, gente, que delícia. Ele fica com uma cor muito mais bonita, porque ele é branquinho, esse feijão. Esse aqui é o fradinho, né? Ele fica com uma cor muito mais bonita do que se deixar ele sem nada. Pelo menos eu prefiro assim, coloridinho, mais amarelinho, mais avermelhadinho e tal. Coloquei também cheiro verde agorinha, tá? Então é isso, aqui tem uma linguiçinha fritando, ali tem um arrozinho que já tá pronto. Agora eu vou fazer meu suco e minha salada e o almoço tá pronto. Olha só, pia, situação. Tem que lavar aquele monte de panela ali. Eu vou lavar as panelas pra facilitar pra Belinha na hora que ela chegar, porque... ela tem que estudar hoje pra prova e tal, então vamos dar uma facilitada pras pessoas, né? Então deixa eu ir lá. Ai, gente, o meu olho tá pulando. Ai, que sol, deixa eu procurar uma sombra. Meu olho, aqui, esse olho aqui tá pulando, ele fica assim, ó. Gente, são umas 2:30 agora da tarde, eu tava vendo vídeo, tava vendo snap. Eu tenho que estender o meu cobertor que eu lavei. Esse aqui, aquele ali, esse aqui eu já estendi, ó. Vamos entrar no túnel. Ó, eu fiz assim, ó. Eu coloquei. Já secou, já tá seco. Já tá sequinho. Eu gosto de colocar assim porque seca bem rápido. Eu já vou tirar ele daqui pra não ficar pegando poeira. Já tá sequinho. Gente, ai que legal. Parece que a gente tá brincando de casinha, né, meu? Uhul! Olha lá, mamãe, olha lá, olha aqui pra cima, no telhado. Mula, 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 mula. Ai, gente, o Daniel tava ali mamando, ele tava tão bonitinho, ele tava mamando e cantarolando, sabe? Ele tava mamando e fazendo... Não é, mamãe? Que você tava cantando, mamando e cantando. Gente, eu não sei pra que eu tô com esse negócio no vídeo. Eu tava vendo o vídeo. Então eu vou tirar esse aqui agora e vou estender o outro. Vou tomar um banho e vou finalizar o vídeo da cocada, que eu experimentando a cocada, que eu ainda não comi a cocada, gente. Só rapei, só lambi a colher. E aí eu vou editar ele logo pra mandar pra vocês amanhã. Eu vou tendo vídeo todo dia essa semana, né, gente? Que legal. Enquanto tiver ideia, eu vou mandando, vou gravando, vou mandando, vou gravando, vou mandando, vou gravando, vou mandando. Beijo! Gente, são quase 8 horas da noite. É, quase 8 horas da noite. Eu tava editando vídeo. Gente, o vídeo da cocada me deu um trabalhinho. Eu fiquei meio estressada com ele. Fiquei. Mas já tá subindo. Já renderizou e já tá subindo. Graças a Deus. Gente, achei tão engraçado. Porque hoje eu fiz a cocada. Porque meu marido pediu pra eu fazer a cocada pra ele. Ele tem o quê? Já tem umas 2 semanas que ele tá me pedindo essa cocada. Ele começou comentando da cocada, né? E aí depois ele pediu mesmo, a moça, tipo assim, você não desconfiou ainda, não? Aí ele pediu e ontem a gente foi lá comprar os negócios. E hoje eu vi uma postagem do Debian, da Deb e do Ian, que eles também fizeram cocada, só que a cocada deles foram de leite ninho. Eu achei incrível isso, porque ela não me falou nada que ia fazer cocada, eu não falei nada pra ela que ia fazer cocada, e nós duas fizemos cocada, quer dizer, nós três, né, Ian? Fizemos cocada, então... Legal, gente. Então faz cocada aí também, porque o que tá dando é cocada, viu? Ai, se joga na cocada. Depois eu quero pegar essa receita aí do leite ninho, hein? Meu marido vai amar. Então, gente, agora eu vou tomar um banho. Eu tenho que falar pra vocês que a gente não fez o nosso passeio, né? Que eu falei que a gente ia fazer. Talvez, gente, a gente faça amanhã. Como eu vou mandar esse vlogão só no domingo, a gente ainda tem um tempinho amanhã, né? Falar nisso, eu nem sei quantos minutos já tem esse vlogão, essa segunda parte, porque eu não comecei a editar ele ainda. Então, lascada de novo, né?
Então, mas amanhã não sei, gente. Não sei. Mas não esquenta, não. Se não for essa semana, a gente vai na outra e não tem problema. Essa semana foi meio corrido pro meu marido, pro Helber, porque ele tá mexendo com os troços dele. E hoje ele chegou de lá até meio estressado, porque teve um negócio que ele não gostou, que não ficou do jeito que ele queria. Então deixa ele ficar mais calminho, né? Porque sair com o marido nervoso, enchendo o saco também, não é bom, não. Então agora eu vou tomar um banho, vou tomar um banho de chuveiro e um banho de creme, vestir meu pijaminha, daqui a pouco vai começar a novela. E eu quero assistir minha novela, né não? Meu nariz tá entupido, tem que colocar ali meu soro. Gente, hoje é que dia? Não sei se hoje é dia 15, se hoje é dia 16. Perdidinha. Eu tô lembrando aqui da minha mãe, porque há um ano atrás, a uma hora dessa, eu tava meio doida, né? Se hoje for dia 15, foi no dia que minha mãe foi pra UTI. Ela morreu no dia 17. Então, há um ano atrás, eu tava passando por um momento bem ruim, bem difícil. Mas graças a Deus, aquela dor passou. Agora fica só a saudade de mamãe, né? Umas lembranças. E a saudade, né, mãe? Então, os dois já estão começando a brigar ali, gente. Então é isso, gente. Vou tomar meu banho. Talvez mais tarde eu volto pra dar boa noite, tá? Beijo. Gente, olha só, é festa aqui, é dia de acampamento. Ei, bagunça boa! Quem vai dormir no quarto da mamãe hoje? Eu! Olha aqui. Bem, já se cobriu. Dá só boa noite, mamãe. Boa noite. Mostra aí o rostinho. Não. Gente, é isso. Vim dar boa noite pra vocês. Vou mimir agora. Vou dormir cedo hoje. Não são 11 horas ainda não, mas eu vou dormir. Pra amanhã acordar bem, disposta, porque amanhã eu tenho um vlogão inteiro pra editar, né? Então é isso, gente. Boa noite. Bom dia, porque hoje é sábado, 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 sábado. Vlogão no sábado não é comum, mas agora com o divido, treino no meio, vai sábado também, eu vou postar esse troço só no domingo. Gente, são as 8:30 da manhã agora. E eu acordei agora. Que coisa boa, gente, dormi um pouquinho mais. Mas dormir e acordar tardão também não rola não. Tô aqui fazendo meu cafezinho, ó. Tá vendo? Cadê? Ó. Fazendo meu cafezinho.
O acampamento continua formado lá no meu quarto. Tá todo mundo lá dormindo. Daqui a pouco eu tenho que acordar os meninos, que hoje eles têm jiu-jitsu. Eles têm jiu-jitsu todos os sábados. E é o seguinte, a casa tá limpa. Eu tenho que limpar os móveis e editar pro vlogão, que essa segunda parte ainda nem toquei e tem muita coisa gravada. E dependendo do tamanho, eu já parar por aqui, né? E se ainda tiver meio pequeno assim, eu acho que não vai estar. Eu ainda gravo mais um pouco até o final da tarde. Aí eu termino de editar e mando na madrugada pra vocês. Aí a hora que vai amanhã pro ar, eu nunca sei, né? Então é isso, gente. Eu vou tomar meu café agora, vou trocar de roupa. Ontem eu lavei o cabelo à noite e dormi com ele molhado, meio úmido. Aí ele acorda todo assim, sei lá. Tá feio não, né, gente? Tá não, mas tá feio não. Só tá parecendo pudo. Então é isso, gente. Deixa eu cuidar da vida e depois a gente se fala. Beijo. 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 Oi, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu percebi, não, primeiro eu tenho que mostrar esse céu pra vocês, gente. Eu tenho que mostrar esse céu, é lindo demais, olha. Perfeito, né? Eu percebi que amanheci com a boca um pouco torta, ó. Tá vendo que a boca tá torta? E uns negocinhos aqui, aquele negócio, né? Lá, da paralisia facial. De novo. E eu já dei uma surtada, porque, gente, é impressionante, esse negócio é aqui, mas mexe aqui, sabe? Mexe no emocional da gente, isso é incrível. Eu sei que não é nada demais, eu sei que vai passar de novo. Eu sei que é só a crisezinha. Eu tenho percebido que isso tem acontecido sempre quando tá próxima da minha menstruação. Então deve ter alguma coisa a ver com o ciclo, com a TPM e tal. Ela tá torta, ó. Vendo? Uhum, uhum. E eu tô percebendo isso, que tá tendo alguma coisa a ver com o ciclo. Isso mexe assim, sabe, com o emocional da gente. Eu fico meio surtada quando isso acontece, mas Jesus tá sempre na frente, né, meu Deus? Eu sei que isso não é nada, eu sei que isso vai passar, mas a gente dá uma surtada. Gente, é o seguinte, ó, tantinho de coisa que eu tenho pra fazer. Aquilo ali é pra lavar, aquilo aqui é pra lavar, aquilo ali é pra passar. Aqui eu tô lavando os cobertores da Isabela. Ali é o uniforme do meu marido também pra lavar. Aqui é o tênis do Davi pra lavar. E isso aqui é pra recolher. Gente, eu tenho que comprar um negocinho desse aqui urgente, porque todos os pregadores estão quebrados. Quase todos. Tem só uns três que estão prestando. Aí eu tô jogando tudo aqui em cima. Até porque também eu não tenho pregador separado. Eu não compro pregador pra pendurar assim no varal. Então eu vou jogando aqui, vou amontoando. Como tá calor e tá quente, seca. Daqui a pouco eu vou mexer com isso. Enquanto o cobertor ali bate, os edredons batem, eu vou editando o vídeo, eu tenho almoço pronto, acho que eu só vou fazer uma carne e um macarrão. Hoje é sábado, a gente não vai sair, talvez a gente dê uma volta mais tarde, se eu melhorar, porque eu fico com o meu psicológico bombardeado, assim, quando isso acontece comigo. E eu vou lavando isso aqui devagarzinho, vou estendendo, vou lavando, vou estendendo, vou lavando. Acumulou aquela roupa lá, ó, aquilo ali é a roupa do dia a dia. Porque desde ontem eu tô lavando os edredons, né, as roupas de cama. Eu ainda tenho que tirar ali da caminha do meu marido que tem ali pra lavar, que também tá sujo. Tô lavando tudo, então eu tô dando prioridade aos cobertores, às roupas de cama, pra depois lavar a roupa. Isso provavelmente vai render até amanhã, tá? Então vou ficar por aqui, gente. Eu vou começar a editar o vlogão agora, essa segunda parte. Muito obrigada pela companhia de vocês. Eu não quero assistir Tartaruga Ninja, eu quero assistir É de Casa. Tem um monte de vlogueira no É de Casa, né, gente? Tem um monte de youtuber no É de Casa. Sempre tem alguém lá. Boca Rosa tá sempre lá. E eu tô... Vou começar a editar agora pra mandar pra vocês. Se Deus quiser, vai pro ar amanhã. Gente, muito obrigada. Eu vou continuar esse vlogão daqui. Vou emendar direto.
Vai ser, não vai ser só de segunda a sexta, vai ser de domingo, segunda, terça, quarta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo, sabe? Só que eu não garanto que eu vá gravar muita coisa no fim de semana, porque no fim de semana eu quero dar uma relaxada. Mas sempre que eu sentir vontade de falar alguma coisa, de mostrar alguma coisa, eu venho, pego a câmera e gravo, tá, gente? Amo vocês, muito obrigada pela companhia, muito obrigada, amo, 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 amo de coração. Sintam-se beijadas, babadas, esmagadas pela Madá e orem por mim, para a boquinha da Madá voltar ao normal e para eu parar de surtar, tá bom? Porque Madá surta de vez em quando, gente, isso é muito ruim. Beijo! Tchau! Ah, os meninos acabaram de ir pro jiu-jitsu, foram lá, yeah! Lutar um pouquinho. Beijo, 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 gente. Tchau, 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 tchau.